Entre o caráter e a reputação, fique sempre com o caráter. A preocupação e o medo são uma perda de tempo e não servem de bom exemplo para os outros. Isso é especialmente verdadeiro quando se trata de nossa influência e reputação. Por que viver com medo de coisas como não ser reconhecido publicamente em sua profissão ou em sua comunidade, ou não conseguir obter as oportunidades e benefícios que os outros conseguiram? Deixe de se incomodar com ideias como as pessoas pensam mal de mim, não sou ninguém. Mesmo que sua reputação precisasse ser levada em conta, você não é responsável pelo que os outros pensam a seu respeito. Que diferença faz realmente para o seu caráter e bem-estar se você tem uma posição importante ou se é convidado para festas elegantes? Nenhuma. Então, como pode haver algum descrédito em não ser um poderoso financista ou uma celebridade? E por que se preocupar em não ser alguém famoso ou conhecido, quando o que interessa é ser alguém nos setores da sua vida sobre os quais você tem controle, nos quais você pode realmente atuar? E quais são esses setores, você pergunta? Esses setores são seus valores, suas virtudes, o que você faz por dentro, o que você põe para fora, né? Como disse Jesus, não é o que entra na boca do homem que envenena, sim o que sai. Então, preste muita atenção em como você constrói seu caráter, em como você propaga seus valores e virtudes no trabalho, na família, nos relacionamentos, porque isto é o que faz de você quem você é. Nunca negocie, nunca abra mão de nenhum valor da sua vida. Se você quer aprender como exercitar esses valores, esses princípios, como obter poder da calma da mente, venha para o chamado estoico e aprenda através de práticas de meditação e PNL a incorporar esses valores na sua vida, no seu dia a dia. Te desejo um dia de abundância e paz. Fique com Deus.